Parabéns ao Fluminense, campeão da Copa Libertadores 2023. Grande abraço para você que se liga no canal DNA. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. E claro que não poderia ser diferente, o Fluminense, campeão da Libertadores de 2023. No sábado, diante do Boca Juniors, no Maracanã, com uma sinergia incrível, um ambiente sensacional, o Fluminense conquistou pela primeira vez a tão sonhada Copa Libertadores da América, contra um adversário tradicionalíssimo, o Boca Juniors. É verdade que o time do Boca Juniors não é um time tão qualificado como tempos atrás, mas sem dúvida nenhuma que é o peso da camisa, a tradição de um time que ganhou 6 vezes essa competição valoriza ainda mais esse título inédito do tricolor carioca. Tem tanta coisa para a gente falar do Fluminense que a gente não sabe nem por onde começar. Mas, sem dúvida nenhuma, que alguns jogadores que até foram questionados quando chegaram ao Fluminense merecem, sem dúvida nenhuma, esse elogio, essa lembrança, que é o caso do veteraníssimo Fábio, um goleiro incrível, que tem uma história gigante no futebol, mais de 1.000 jogos pelo Cruzeiro, teve seu início de carreira no Vasco e chega, acredito que o seu principal título da carreira no Fluminense. Felipe Melo, também veterano, já há mais de 40 anos, bicampeão da América pelo Palmeiras, campeão pelo Fluminense, um jogador que teve muito sucesso na Europa, questionado, saiu do Palmeiras por conta de algumas situações e mais uma vez campeão da Libertadores. Nem se fala do Marcelo, multicampeão no Real Madrid e chega no seu clube do coração, clube que te formou para conquistar o título da Libertadores que a torcida do Fluminense tanto queria. E esse é o primeiro ponto que eu gostaria de tocar em relação ao Fluminense. Existem muito mais jogadores veteranos do que meninos. Então, isso mostra que o futebol, ele não é uma ciência exata. As teorias nem sempre estão certas do torcedor ou da imprensa. Tudo que se cria ali dentro do ambiente mostra o que é certo e o que é errado. Muitas vezes a gente quer adivinhar algumas situações. É claro que existe uma política, existe sim um direcionamento. Acho que todo mundo tem uma opinião formada de que a mescla é bastante importante para um time vencedor. Mas o Fluminense tem muito mais jogadores veteranos do que jovens, né? Eu posso elencar aqui Fábio, posso elencar Felipe Melo, Marcelo, o próprio Ganso, que teve muitas lesões na sua carreira, questionado ao extremo pelo seu jeito cadenciado de jogar. O Keno, que já começou a sua carreira sendo questionado por conta da idade, teve um momento incrível no Santa Cruz, veio para o Palmeiras, fez campeonatos incríveis, saiu, teve uma lesão gravíssima, voltou e mostra um futebol incrível. O Germán Cano mesmo, um jogador que jogou Série B pelo Vasco e praticamente estava aí no mercado bobeando, o Fluminense foi lá, abraçou, meio que trazendo ele para ser o reserva do Fred, e o cara faz 13 gols na competição. Praticamente todos os gols do Fluminense foi dele. E artilheiro, campeão, gol importantíssimo na final. E a gente mostra isso, né? Toda essa situação. E o Fluminense se confunde nesse herói improvável, ou nem tão improvável assim. Improvável é a carreira do John Kennedy, um menino que era problema, virou herói, virou o herói do título mais importante da história do Fluminense. Então é muito legal eu não vou dizer mescla, porque eu penso que o Fluminense é um time muito mais experiente do que jovem, mas tem alguns valores excepcionais, como o Nino, que não é tão jovem assim, o André, que é uma revelação da base, também importantíssimo. Então acho não, tenho certeza que está em boas mãos o título do Fluminense, e estava sim
conspirando para isso acontecer. A virada diante do Internacional no final do jogo mostrou que o Fluminense estava com esse estigma de campeão e foi comprovado, mesmo em algumas dificuldades, né? O Fluminense fez o gol com o Cano, tomou o gol do Advíncula e claro que o clima pesou, mas o destino estava traçado e o Fernando Diniz meio que profetizou o gol do John Kennedy, mas também a verdade é que não era tão imprevisível assim, né? O John Kennedy fez gol em todos os jogos do mata-mata, foi importantíssimo no jogo contra o Olímpia, no jogo contra o Inter, no próprio jogo contra o Boca foi decisivo, fez um gol de craque, um golaço, um chute de primeira que não é qualquer jogador que acerta. E sem dúvida nenhuma, passa também pelo John Kennedy esse título do Fluminense. Claro que também a gente tem que falar do Fernando Diniz, que eu particularmente sempre tive algumas restrições em relação ao trabalho dele, pouquíssimos títulos na carreira, e agora sem dúvida nenhuma ele entra para um grupo seleto de campeões da Libertadores. É o atual técnico da seleção, ainda está mal contada essa história de interino ou não, eu até acho que ele vai ficar na seleção brasileira, não acredito que venha o Ancelotti, posso estar até enganado, né? Mas tudo está conspirando para o Fernando Diniz continuar como técnico efetivo da seleção brasileira. E sem dúvida nenhuma a insistência, essa resiliência do Fernando Diniz em ser bastante criticado, em perder alguns campeonatos até questionado pela imprensa, como foi lá no São Paulo, a forma, o método de trabalho dele, mas sem dúvida nenhuma que coroa também um cara que já tem uma carreira longa, foi um jogador que jogou só em time grande, jogou em Palmeiras, jogou em Corinthians, jogou no Fluminense, jogou no Flamengo. Então, um cara experientíssimo no futebol. E todo mundo que trata com ele no dia a dia diz que é um cara incrível. Eu tenho, sim, algumas restrições em relação ao trabalho, mas depois que o cara ganha o título de Libertadores, alguns questionamentos vão ficando de lado. Ainda tenho algumas restrições em relação a esse trabalho, mas é claro que a gente tem que respeitar demais esse título, essa conquista, não só do Fluminense, mas também do Fernando Diniz. O Mário Bittencourt é um dirigente que está há longo tempo já nos bastidores do Fluminense, também merece todo o aplauso, vem fazendo um trabalho incrível. E para você ter ideia de quantos horizontes que abre para um clube de futebol esse título da Libertadores, né? O Fluminense vai jogar o Mundial de Clubes e tem totais condições de chegar à final e jogar com o Manchester City, do Guardiola, o time mais badalado do mundo. Mas abre a perspectiva para jogar a Recopa Sul-Americana e, por incrível que pareça, o Fluminense vai pegar o seu algoz de 2008 na Libertadores, a LDU, que foi o time que venceu o Fluminense nos pênaltis no Maracanã lá em 2008 e frustrou todo o torcedor tricolor. O Fluminense vai ter essa possibilidade de disputar um outro título com a LDU, que foi campeã em cima do Fortaleza na Copa Sul-Americana. O Fluminense está classificado para a Libertadores de 2024. Então, todo esse horizonte que abre para um clube esse título da Copa Libertadores da América. Então, temos que parabenizar o trabalho feito pelo Fluminense, parabenizar por esse título inédito. A gente sabe que faltava esse título na galeria do Fluminense, sem dúvida nenhuma. Chegou tão perto ali em 2008 e agora é a realidade, ganhou do Boca, um time tradicionalista que buscava sua sétima conquista, mas acredito que está em boas mãos esse título da Libertadores 2023 com o Fluminense, beleza? Então, parabéns mais uma vez a toda
a toda a comunidade tricolor carioca, campeão da Libertadores. É um título que fica marcado para a eternidade, sem dúvida nenhuma. E o Fluminense foi merecedor, por toda a campanha que fez aí em 2023, tá bom? Então peço para que você se inscreva em nosso canal, deixe o seu like, ative as notificações para você não perder nenhum conteúdo aqui do canal DNA. Tamo junto!